Amém. Glória a Deus. Hoje eu quero terminar a minha série Ao Que Vencer, fazer esse último capítulo, e a gente tem visto aí essa jornada das igrejas lá de Apocalipse e como eles foram vencendo e os alertas que Jesus trazia através do apóstolo João para aquelas igrejas, para aquelas igrejas lá da, da Ásia. E a gente tem visto justamente isso, eu e você temos uma natureza vencedora quantos aí acreditam nisso a palavra diz o apóstolo João diz isso eu e você temos uma natureza vencedora mas o inferno coloca determinados obstáculos na sua vida que tentam impedir essa vitória de se manifestar na nossa vida o que Deus tem para você já está preparado para você ei quando você quando Deus chamou você a existência Ele não chamou você sem um futuro ele não chamou você sem um plano, Deus tem um plano para mim e para você. Jeremias 29 vai dizer isso. Eu sei que planos eu tenho a vosso respeito, e os planos de Deus são planos de paz. A palavra paz, shalom, significa é, é, cura, significa prosperidade. A palavra paz significa sucesso. Deus tem um bom plano para mim e para você. Alguém pode dizer isso para duas pessoas? Deus tem um bom plano para você. Deus tem um bom plano para você. Deus tem um bom plano para você. Porque Deus é bom, a sua natureza é boa. Se Deus é bom, Ele tem um bom plano para mim e para você. Muitas vezes nós escolhemos caminhos que não são bons, mas Deus continua sendo bom. E o interessante é quando a gente olha para essas igrejas, para essas igrejas de apocalipse, todas elas tinham um caminho a percorrer, e algumas delas estavam se desviando, mas Deus continuava falando para elas: volta para o caminho, volta para o caminho, se arrepende, volta para o caminho. Aquele que tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz à igreja, há o que vencer. Todos nós podemos terminar uma jornada, gente. Mas como é que a gente vai terminar essa jornada? Deus está interessado em como você vai terminar essa jornada também, esse é o interesse de Deus. Jesus não salvou você para te abandonar, para que você viva a jornada da vida de qualquer maneira, gente, isso é algo que é forte no meu coração. Jesus não me salvou do império das trevas, para justamente me jogar de um lado e falar: agora é contigo, ele está comigo, ele me ajuda isso tem que ser uma marca no seu coração jesus está com você ele te ajuda em toda e qual ei não há situação pequena para jesus uma vez eu ouvi uma pessoa falando reclamando de uma pessoa na televisão olha lá eles ficam orando para jesus curar ele de um encravada Vê se jesus vai se importar com um encravada porque você não teve um encravada é ruim pra caramba Jesus se importa com as coisas pequenas na nossa vida. Sabe aquele negócio que você acha assim, eu ah, não vou nem orar porque parece que não vai, não, ele não vai nem se importar. É nessa hora que ele está chegando para perto de você cada vez e vai falar, fala comigo, fala comigo que eu tenho a situação, que eu tenho a solução, fala comigo. Muitas vezes você está passando por uma situação no seu trabalho, na sua família e você está clamando a Deus, Ele está ouvindo a sua voz. Ele está ouvindo a sua voz? Essa é a certeza, a, a, a certeza que a gente tem que ter, gente, é que Deus é um Deus bom. Uau! Deus é um Deus bom, Deus é um Deus maravilhoso. No reino de Deus não é vencedor quem chega primeiro. No reino de Deus é vencedor quem chega. Aliás, Jesus já chegou primeiro. Se você está nessa competição aí, já perdeu, porque Jesus já chegou primeiro. Já levou o primeiro lugar, e é nesse primeiro lugar que nós estamos com ele. Quando ele subiu naquele, naquele pódio para receber aquela medalha de primeiro lugar, o primogênito, a daqueles que ressuscitaram, eu e você estávamos nele. Quando ele foi às trevas, quando ele foi ao inferno, eu e você estávamos lá com ele, representados, ele estava representando a humanidade. Quando ele ascendeu aos céus, nós ascendemos com ele. Quando ele assentou naquele trono, nós estamos assentados juntamente com Cristo. Em lugares celestiais, nós estamos assentados juntamente com Cristo. É uma perspectiva que nós temos que ter na nossa mentalidade. Não estamos lutando uns com os outros para ver quem chega na frente, gente. Estamos nesse combate contra a nossa carne, contra o mundo, contra o inferno para poder chegar. Que o inferno quer tirar a gente do caminho. Quantas pessoas você conhece? Eu conheço algumas. Que começaram bem, começaram a sua jornada e desistiram da sua jornada. O que o inferno quer tirar é a nossa atenção, porque tirando a nossa atenção, ele tira o nosso foco. Tirando o nosso foco. Ele para a nossa caminhada, e eu e você vamos chegar até o fim, quem está comigo? Eu e você vamos chegar até o fim, e vamos chegar bem, e vamos chegar de cabeça erguida. Aliás, a palavra de Deus diz que é Ele quem levanta a nossa cabeça. É Ele. Essa expressão, ao que vencer, é uma expressão de conclusão. É uma expressão para aquele que persevera até o fim. Abra comigo em 1 Timóteo capítulo 6, por favor. O título da minha mensagem hoje: termine bem. Termine bem. Se prepara para terminar bem. Disciplina o teu corpo para terminar bem. Disciplina a tua mente para terminar bem. 1 Timóteo capítulo 6, no verso 12, o apóstolo Paulo, falando a Timóteo, ele diz: combate o bom combate. Não importa aquilo que você esteja vivendo, gente, o apóstolo Paulo deixa a instrução para a gente: é um bom combate. É um combate de fé? É um combate de resistência? Paulo fala: é um bom combate. É um bom combate porque nos molda. É um bom combate porque a gente sai do combate melhor do que quando a gente entrou. Jesus entrou no deserto, quando ele saiu, ele saiu no poder do Espírito Santo. Aleluia! Ele entrou cheio do Espírito Santo, mas ele que teve, ele teve que ser trabalhado, e quando ele foi trabalhado, ele sai no poder do Espírito Santo. Combate o bom combate. Toma posse da vida eterna, para a qual também foste chamado, e de que fizeste a boa confissão perante muitas testemunhas. 2 Timóteo 4, 7, não precisa abrir, não, diz combati o bom combate. Completei a carreira, guardei a fé. E fé não é uma fórmula, gente, fé é um relacionamento. O que, que Paulo está falando? Eu guardei o um relacionamento com Jesus. Sobretudo que a gente tem que guardar, guarda o teu coração. O nosso relacionamento com Jesus é no nosso coração, é no nosso homem interior. E Paulo está falando: combati o bom combate. Completei a carreira, guardei a fé. Se a gente der uma olhadinha aí em 1 Timóteo capítulo 6, no verso 11, a gente vai ver como é que Paulo classifica esse combate. No verso 11 ele diz: Tu, porém, ó homem de Deus, quantos homens e mulheres de Deus nós temos aqui, digam amém. amém. Tu, porém, homem de Deus, foge dessas coisas. Você lembra de José? Ah, meu irmão, tem que fugir, aleluia. Foge dessas coisas. Foge! Como é que eu o combate? Foge dessas coisas. Às vezes a gente acha que a gente está bom o suficiente para dar mole para o inferno. O inferno não está brincando com a gente. O inferno quer parar a nossa jornada. Jesus teve que clamar por Pedro. Falar, Pedro, eu clamei por você. Porque o inferno não quer somente parar a nossa jornada. A Bíblia diz que o ladrão vem para roubar, matar e destruir. Ele diz foge dessas coisas. Filipenses capítulo 3, verso 13, Paulo, ele ele fala esquecendo-me das coisas que para trás ficam. Olha para frente. Olhando firmemente para o autor e consumador da, da vossa fé, mas enquanto você está olhando para Jesus, foge das coisas desse mundo, foge da corrupção, foge do sistema do mundo e da sua corrupção. Olha só aqui na tela o que diz Filipenses, capítulo 2: diz: fazei todas essas coisas sem murmuração nem contenda, para que vos torneis irrepreensíveis e sinceros, filhos de Deus, imaculados no meio de uma geração corrupta e perversa entre a qual resplandeceis como lumiares no mundo retendo a palavra da vida combate o bom combate foge das coisas do mundo e retém a palavra da vida para que no dia de cristo eu tenha motivo de gloriar me no que, no que não foi em vão que corri nem em vão que trabalhei, com que a gente olhe para a nossa vida e consiga ver isso, eu combati o bom combate, eu completei a carreira, não foi em vão, tem uma música do, do Juliano, o som que ele diz, vai valer a pena, vai valer a pena mesmo, vai valer a pena, a gente tem que olhar para a cruz e dizer, já valeu a pena, aleluia, Senhor valeu a pena… Vale a pena, tem uma música da Ludmilla que ela fala, ela fala isso. Vale a pena ser profeta, aleluia! Vale a pena pagar o preço, vale a pena ser filho de Deus. Jesus disse: nesse mundo nós teríamos aflições, mas tende bom ânimo, porque eu já venci o mundo. Vale a pena ser filho de Deus, vale a pena combater o bom combate. Vale a pena resistir. Quando o mundo fala para você jogar a toalha, vale a pena. Avançando, diz lá verso 13, verso 14 de Filipenses, capítulo 3. Avançando para os que diante de mim estão, eu prossigo para o alvo. Paulo está dizendo: bom combate. Esquece das coisas que para trás ficam. Foge da corrupção desse mundo. Avança para que. Para as coisas que diante de ti estão, ele continua no verso 11, aí de 1 Timóteo, capítulo 6, diz: Antes, segue a justiça, foge das coisas do mundo, mas segue a justiça, a piedade, a fé, o amor, a constância, a mansidão. Como? Ele diz: Segue. A palavra seguir aqui fala de buscar, de perseguir. Mateus 6,33 diz: Buscai, pois, o reino de Deus e a sua justiça em primeiro lugar, e todas as outras coisas nos serão acrescentadas. Mateus 11,12, eu cito para você, diz: Desde os dias de João Batista até agora, o reino de Deus é tomado por esforço, e os que se esforçam se apoderam dele. Aqui Jesus não está falando que a gente tem um esforço humano que a gente faz um esforço humano ou que o esforço humano nos dá direito à salvação. A palavra esforço aqui fala de intensidade, uma busca intensa. Aquele que procura acha. Uma busca intensa. A expressão os que se esforçam são os que buscam com tudo o que têm que não são preguiçosos, é aquele que achou um tesouro, escondido num campo, vendeu tudo o que tinha, para adquirir o campo, porque ele achou um tesouro, aonde está o teu tesouro? Ali está o teu coração também, o que Jesus está falando, que nesse bom combate, nós temos que aplicar o nosso coração, naquilo que importa, naquilo que é, valor, é, que é valoroso para nós, o reino de Deus tem que ser algo de valor para nós. Quando a gente fala na escola de adoração, a gente fala sobre adoração. A gente fala que adoração é valorizar algo. Se eu estou valorizando algo mais do que a, a, a uma outra coisa, eu estou, eu estou adorando aquilo. Por isso que nós falamos que Jesus é digno da nossa adoração. O que, que eu estou falando? Ele tem valor mais do que qualquer outra coisa na minha vida. Então, quando eu combato o bom combate, eu estou priorizando o reino de Deus. Isso é necessário a gente se lembrar, gente. Você lembra que aquelas igrejas estavam passando por dias difíceis? Eles tinham que ter isso em mente. Eu vou continuar buscando Jesus. Eu vou buscar continuar buscando o reino de Deus. Olha só essa, esse comentário de... de, de de um comentário bíblico chamado benson commentary que ele faz um comentário justamente sobre, sobre esse texto ele diz o seguinte os espíritos dos homens estão tão excitados ou animados por um desejo por esse reino que é por assim dizer como atacando uma cidade sitiada homens de todos os tipos pressionando para entrar nela com uma violência como a dos homens, que estão tomando o lugar de maneira tempestuosa. Por que, que alguém invade uma cidade? Por que, que alguém invadia uma cidade? Porque tinha algo de valor lá. Talvez a cidade fosse estratégica para a conquista de um território, ou talvez tivesse alguma coisa escondida lá, ou talvez uma pessoa importante que um, um, um rei quisesse, quisesse pegar estivesse escondida lá. E aqui, nesse comentário de Benson, ele está falando como com é que essa, essa busca intensa acontece. Os espíritos dos homens estão tão excitados e animados por um desejo por esse reino. Eu e você temos que estar animados, empolgados pelo reino de Deus. Buscai em primeiro lugar o seu reino e a sua justiça, e todas as outras coisas nos seriam acrescentadas. Eu achei um vídeo na internet que eu acho que exemplifica um pouquinho o que é essa valorização e essa busca impetuosa, dá uma olhadinha. Já sabe de onde é? É basicamente isso. É a promoção. Está tudo tão barato. Eu tenho que ir, eu tenho que pegar, eu tenho que conquistar. E a gente passa as vezes pela vida e a gente esquece de que o reino de Deus é tomado por esse tipo de esforço. É claro que no mundo, um passa por cima do outro. Tinha até uma senhoria ali no canto, que ela estava meio perdida. Assim. Quando ela deu por si, o carrinho estava assim, em cima dela. Mas é assim que nós temos que fazer contra as trevas. Porque as trevas vêm para nós, vêm como de assalto. Elas querem roubar a nossa herança, elas querem roubar as trevas, querem roubar o nosso direito, e nós precisamos permanecer em Cristo, na consciência de que nós somos mais do que vencedores, e buscar o reino de Deus, porque todas as outras coisas nos serão acrescentadas. Fala de uma intensidade, gente. Por isso também muitos erram achando que. Por já terem recebido revelação, ou por já terem vindo à igreja no domingo, não necessitam de continuidade no que ouviram. Mas a verdadeira revelação da verdade te leva, nos leva a viver intensamente e de maneira prática com Ele. A revelação da verdade, sempre vai apontar para a verdade que é uma pessoa. Esse livro aqui, não é nada. Esse livro aqui não é nada se não te apresentar uma pessoa, e essa pessoa é apresentada pela própria pessoa do Espírito Santo. Nós não estamos lendo um livro, quando você faz o seu devocional, você não está lendo um devocional, Pastor Ed, te manda um devocional todo dia. Não é para ler somente as palavras do Pastor Eli e da Pastora Deise, é para ouvir o Espírito Santo. O nosso treinamento é para ouvir o Espírito Santo. E a gente é inspirado por Deus para escrever determinadas coisas, assim como nós somos inspirados por Deus para escrever um sermão, para passar um sermão para vocês. Não para te dar um sermão, aleluia, para passar um sermão, para que você possa entender e ou ouvir a voz do Espírito Santo. Eu sempre falo, eu espero que eu esteja facilitando, ao invés de estar atrapalhando a voz do Espírito Santo. Por isso que o apóstolo Paulo fala, eu não paro, eu combati o bom combate, não parei no meio da carreira. Diga para duas pessoas, não pare no meio da carreira. Aleluia. Combater aqui, a palavra aqui é agonizomai, e significa buscar com zelo. Quando o apóstolo Paulo fala de combater a palavra, combate um dos significados é buscar com zelo. É aquilo o que eu quero. É aquilo o que Deus plantou no meu coração. Foi para isso que eu nasci. Aleluia. Por isso, por isso Davi, ele diz no salmo 27, uma coisa eu peço ao Senhor. Essa expressão uma coisa eu peço não é somente, ah, Senhor, eu vou te pedir isso, nunca mais te. Já fez esse tipo de oração? Senhor, te peço isso, nunca mais te peço nada, Senhor. Aliás, eu nunca falei contigo, primeira vez e última, eu prometo. Davi está dizendo, uma coisa eu peço ao Senhor. Essa expressão, uma coisa, é uma expressão de, é um mandato da vida de Davi. Eu entendi o meu mandato. Uma coisa eu peço ao Senhor. Que eu possa contemplar a tua beleza, que eu possa meditar no teu santo templo, foi para isso que eu nasci, eu entendi isso, por isso que Davi não tinha problema, você vê Davi não era uma pessoa problemática, ofendida, o pai dele esqueceu dele, gente, você não vê Davi ficando ofendido ali, ele estava lá atrás das malhadas, porque ele já tinha entendido que o chamado dele era buscar a Deus, ele estava lá fazendo o que ele foi chamado para fazer, quando eu e você entendemos o que nós fomos chamados para fazer, a ofensa tem menos espaço no nosso coração. E aí a gente pode combater o bom combate da fé. Em tempos de combate, então, gente, não apague o Espírito. Não apague o Espírito. Aquele que tem ouvidos para ouvir, ouça. O que o Espírito está dizendo à igreja. Em tempos de combate, gente, o inferno grita forte, o mundo grita alto. A gente precisa ter essa consciência da voz do Espírito Santo no nosso coração. E muitas vezes tudo que a gente tem é o um norte, sabia disso? Muitas vezes a gente quer fazer várias coisas, pastor, vou para cá, não sei, vou para lá. A minha dica é sempre o seguinte: fica com a última coisa que o Espírito Santo te disse. Ponto. Simples assim. Ele falou esquerda? Continua indo para a esquerda. Ah, mas eu não sei agora se eu estou numa. Continua. Jesus falou para ir para a esquerda? Vai para a esquerda. Às vezes a gente vem para a igreja e fica tentando buscar revelações diferentes. Quando aquela única coisa que o Espírito Santo colocou no nosso coração, é isso que Ele quer falar com a gente, e Ele fica naquilo ali, Ele fica repetindo, Deus não tem problema de repetir palavras com a gente, Ele diz para você, hoje eu te amo, quando você acorda de manhã, Ele não tem uma outra revelação, Ele diz para você, de novo, eu te amo, as misericórdias do Senhor se renovam, todas as manhãs, a palavra misericórdia, ele, amor leal, é um amor que não nos abandona, esse amor está com você quando você acorda, está com você quando você foi dormir, o nosso Deus é um Deus bom, como é que Paulo então classifica o combate? Combate, voltando lá na primeira Timóteo capítulo 6, ele diz então combate, o bom combate da fé, estamos falando desse combate, Ser uma busca intensa e contínua por mais dele. Então, número um, combate é bom. Pastor, não é fácil. Não, não é fácil. Mas é bom. A palavra bom, kalos, significa belo. Excelente. Paulo, para mim, era um estrategista nas palavras que ele usava. Está registrado, ele usa a palavra calós, e calós é algo excelente, o combate é lindo. Olha só, a palavra calós significa belo. O combate é bonito. Pastor, o senhor não sabe o caos que está a minha vida. E Paulo continua dizendo, o combate é bom, o combate é bonito. Porque Paulo não estava olhando para a situação que estava acontecendo. O mundo estava... Em caos, Gênesis capítulo 1: o caos dominava a face da terra, só que tinha o Espírito Santo pairando sobre a face da terra, esperando uma palavra do Pai, através do Filho. E quando o Pai falou, haja luz, através da pessoa do Filho, o Espírito Santo teve recursos suficientes para transformar o caos num jardim, porque Deus não coloca você no caos. Deus não coloca você no meio do caos. Deus prepara um jardim para que você possa governar nesse jardim. É um jardim da presença de Deus. Nós é que criamos o caos. Nós é que fora da vontade de Deus, deixamos o caos dominar a nossa vida. Mas ainda assim, quando a gente volta aqui para Apocalipse. A gente vê que cinco daquelas igrejas estavam vivendo em caos. E Deus fala: se arrepende, volta para o caminho. Se arrepende, volta para o caminho. Ao que vencer. O combate é um bom Combate, a palavra bom significa belo, excelente, precioso, admirável, louvável, nobre, que afeta a mente de forma agradável, confortando e confirmando. O combate é bom. Olha só o que, que diz Filipenses capítulo 4, verso 8 e verso 9: diz finalmente, irmãos, tudo que é verdadeiro, tudo que é respeitável, tudo que é justo, tudo que é puro, tudo que é amável. Tudo que é de boa fama, se alguma virtude há e se algum louvor existe, seja isso o que ocupe o vosso pensamento. O que tem, o que também aprendestes e recebestes e ouvistes e vistes em mim, isso praticai. E o Deus da paz será convosco. Aleluia. Esse combate muitas vezes é um combate de pensamento, gente. É um combate onde a gente tem que Ficar firme contra as ciladas do inferno. Botar promessa para dentro. Para que no dia do combate a gente tenha de tirar de algum recurso. Tire do seu coração os recursos da verdade, da palavra de Deus. Você vê, outro dia até teve uma, uma menina que falou comigo, ah, pastor, não me esqueço daquele exemplo. Uma vez eu estava na fila do banco. E aí espirrei. Espirrei, a pessoa que estava atrás de mim falou: Saúde. Falei: Eu tenho, obrigado. Aí a pessoa: É, mas essa gripe, essa. Você vê que o mundo está sempre tentando conversar com você, para puxar você para a área dele. Eu tenho saúde, da planta dos meus pés, a raiz dos meus cabelos. E não é essa dor de cabeça que vai me dizer que eu não tenho saúde. Não é essa gripe que vai me dizer e tentar me convencer que eu não tenho saúde. A maneira como eu respondo às situações vai mostrar o confirmado na verdade eu estou e o quanto aquela verdade é verdade para mim. Aliás, a palavra verdade no grego, aletheia, significa realidade. Quando Jesus fala que nós devemos adorar ao Pai em espírito e em verdade, Ele está falando que nós devemos então viver uma nova vida que vive com perspectiva numa outra realidade. Você não nega o natural, você prefere continuar olhando para uma outra realidade. A minha realidade não é isso que eu estou passando, a minha realidade é aquilo que Jesus disse que eu tenho. Eu tenho o que a palavra diz que eu tenho. Eu sou o que a palavra diz que eu sou. Eu posso o que a palavra diz que eu posso. A palavra é o meu fundamento, a palavra é a minha verdade, a palavra é a minha realidade. Esse é um bom combate, não por causa da luta. A gente não está dizendo que a luta é bonita, gente. A luta muitas vezes é feia. Mas a gente está falando que o combate é bom por causa do que está nos aguardando após a luta. Em Apocalipse 2 e 3, nós vemos isso nas igrejas. Algumas tiveram que fazer correções, outras deveriam permanecer no que estavam fazendo, mas todas, mas a todas, havia a possibilidade da vitória. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas, ao vencedor. Então, gente, tenha certeza de que você leva para o combate depósito suficiente de verdade. Ei. Não entre no combate despreparado. E na maioria das vezes o combate pega a gente de surpresa. Não entre despreparado, sabendo que ele chega de surpresa se prepara. Sabendo que o ladrão vem ali na calada da noite, que você não sabe quando o ladrão vem, se prepara. Se prepara para quando ele vier, se prepara para quando a situação ruim vier. Porque a vida de fé não é uma vida de mar de rosas. É uma vida vivida numa certeza de um relacionamento. De que, ainda que eu passe por essas tribulações, Ele continua comigo. Gente, isso é demais. Números capítulo 13 vai lembrar isso para gente. Os espias voltam de verem. A terra prometida, aquilo que Deus falou para eles. Eu não sei se esse é o seu relacionamento com Deus, mas na minha vida, aquilo que Deus fala no meu coração, eu pego e fico ali a unhas e dentes, porque eu acredito em Deus. Eu sei que Ele é fiel, eu sei que Ele é fiel, eu sei que Ele não volta atrás. E Deus tinha dado uma promessa para aqueles homens: Olha, eu vou dar para vocês aquela, aquela tribo, a, a, aquela terra. Eles chegaram na Terra achando que ia ser moleza, que não ia ter nada, já ia ter McDonald's, aleluia, Guanabara prontinho, só não ia ter o aniversário do Guanabara, aleluia. Chega, acharam que já tinha chegado tudo prontinho para eles. Quando eles chegaram lá, tinha gente na Terra, eles iam ter que ter o trabalho de tirar aquele pessoal, isso eles acharam. Na realidade, o insulto daquele povo, eles tomaram aquele insulto para si, ao ponto deles se chamarem, deles se verem como gafanhotos. Quem foi que falou para eles que eles eram gafanhotos? Eles tinham acabado de ver o milagre no deserto, o mar vermelho se abrindo, Deus protegendo eles, e um povinho qualquer chega para eles e fala: Vocês são como gafanhotos. Ai, Jesus, gafanhoto. Mas tinham dois. Tinham dois. No seu relacionamento, onde você está, procure por esses dois. Tinha um montão de gente para reclamar, mas tinham dois que viraram para aqueles homens e disseram: "Eia, subamos e possuamos a terra, porque certamente prevaleceremos contra ela." O combate é bom, porque é um combate onde eu e você estamos destinados à vitória. Amém. Número dois, esse é um combate de descanso. É um combate de certeza. Abra comigo em Hebreus capítulo 4, por favor. Combati o bom combate terminei a minha carreira, guardei a fé e o escritor de Hebreus, capítulo 4 verso 1 diz, temamos portanto que sendo nos deixada a promessa de entrar no descanso de Deus, suceda parecer que alguém de vós tenha falhado porque também a nós foram anunciados o quê? as boas novas como se deu com eles. Mas a palavra que ouviram não lhes aproveitou, visto não ter sido acompanhada pela fé. E fé é relacionamento com Deus. Fé não é uma palavra, uma pregação positiva. Fé é relacionamento com Deus. Não foi, essa palavra não foi acompanhada com o um relacionamento. O interessante é que Hebreus capítulo 11 diz que Abraão. Creu em Deus, porque Abraão confiava na pessoa de Deus, e aquilo que Deus disse era real para ele. Então, quando ele tem que subir aquela montanha e sacrificar o seu filho, ele lá debaixo da montanha, quando o pessoal pergunta, mas e aí vocês vão voltar, o que, que vai acontecer? Abraão diz para ele: Nós vamos subir, vamos adorar a Deus, e nós, nós vamos voltar, porque ele confiava em Deus. Deus ia dar um jeito para cumprir a sua promessa. A palavra que eles receberam não estava acompanhada da certeza e do relacionamento com a pessoa de Deus, gente. Por isso que a gente bate tanto a tecla aqui nessa igreja. Não é vir para a academia e decorar quais são os elementos da fé crer, confiar, depender e obedecer. É se jogar nos braços de Deus. Vida cristã sem Cristo não funciona. Não é botar a camisa de Cristo, é estar imerso em Cristo, batizando-os em o um nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A comissão de Jesus não é somente de batizar nas águas, a comissão de Jesus é uma imersão na pessoa de Deus. Eu estou em Cristo e Ele está em mim. Aquele que se une a é um só espírito com Ele, não dá para viver pela fé se não for vivida na pessoa de Deus, por isso que tem muita gente que abandona a gente, aí você pergunta para a pessoa, a pessoa conhece a Bíblia, cita todos os versículos, fala isso aí que o pastor Herberto pegou de manhã, eu entendo, eu conheço, já ouvi, vocês só, também só falam disso, só que a prática da vida na comunhão com Deus, é o que demonstra, a gente vai conhecer a árvore, pelos seus frutos. E cristianismo não é decoreba de versículo. Cristianismo é palavra revelada no coração. E palavra revelada, nós aprendemos de manhã, só vem através do relacionamento com Deus. É todos os dias, em todos os momentos. É a percepção da pessoa, da pessoa de Deus em todos os momentos que nós vivemos. Eu acho interessante. Um, um, um monge chamado Lourenço da Ressurreição, Brother Lawrence, ele escreveu um livro praticando a presença de Deus. Que ele fala justamente sobre isso. Ele fala: Eu quero perceber a presença de Deus de tal maneira que eu quero pegar um graveto no chão, fazendo isso para a glória de Deus. É, é o extremo da parada. Esse homem entrou no mosteiro. Não gostava de cozinhar, botaram onde ele no mosteiro? Na cozinha. E olha só a decisão da pessoa que vive na presença de Deus. Ele falou, vou fazer isso sem murmuração. E ele começou a praticar a presença. O que é praticar a presença de Deus? É você saber que você está na presença de Deus, e ele vem conversando com você e você vai respondendo a ele. São pequenas conversas ao longo do dia. Onde Deus fala com você e você responde. Às vezes é só uma cutucada no Espírito. Estou aqui com você, hein? Ah, obrigado, Espírito Santo. Tá bom, pode voltar para o seu trabalho. Às vezes ele demanda um tempo. Olha, quero falar um negócio com você. Você me dá 15 minutos da sua atenção? Jesus, aonde é? Tem um banheirinho ali. Você, por favor, poderia me encontrar no banheirinho? E aí você passa 15 minutos, Jesus faz um download que você nunca tinha feito em 10 horas de oração. Porque a nossa vida de oração é sempre iniciada por ele. E a gente vai ganhando a prática disso. E o irmão Lourenço, ele vai treinando isso na sua vida ao ponto, gente, ao ponto de anos depois ele praticando isso, praticando isso. As pessoas faziam filas. Porque a presença de Deus era tão grande naquele mosteiro que as pessoas eram curadas só de comer a comida do cara. As pessoas eram curadas com a sombra de Pedro. Paulo te mandava lá um, um lencinho. Não, não dá para estar tá aí, manda um lencinho. Tamanha é consciência da presença de Deus. Ei, não era o lencinho que fazia o milagre. É a presença de Deus. A presença de Deus não estava no lencinho. A presença de Deus estava naquele lugar, mas era necessário uma ativação para que as pessoas entendessem: Deus está aqui nesse momento, se Ele está aqui, coisas maravilhosas podem acontecer. Ah, gente, se a gente conseguisse viver nessa consciência todos os dias e a luta que nós temos, é a luta do inferno chamar a nossa atenção chamar a nossa atenção de tal maneira a gente para de perceber a presença de Deus e começa a perceber mais os problemas as dificuldades e a nossa disciplina é justamente a gente não perder isso, porque também a nós foi anunciadas as boas novas, verso 2 Hebreus capítulo 4, como se deu com eles mas a palavra que ouviram não lhes aproveitou, visto não ter sido acompanhada pela fé naqueles que a ouviram nós porém que cremos entramos no descanso é um combate de descanso, porque nós temos o Evangelho. E o Evangelho é o poder de Deus para a salvação. Esse poder é mais poderoso do que o inimigo que você está enfrentando. Então, parte da nossa perspectiva. De quem é o nosso Deus, com quem nós estamos e quem é o inimigo que nós enfrentamos, hein? O inferno que eu e você enfrentamos, a Bíblia já fala em Colossenses que ele foi destituído de todas as suas armas. Se não me engano, é Joyce Meyer que fala: o inferno não tem mais arma nenhuma, tudo que ele tem é uma boca grande. Você não vai conseguir, não, hein? Ele não, ele não pode nem garantir para você que você não vai conseguir. Porque se você se apropriar da promessa, você consegue fazer aquilo que Deus falou para você que você consegue. Mas Ele fica jogando, você não vai conseguir, não, hein? Você não vai conseguir, não, hein? Quem é que te garante que eu não vou conseguir o inferno? Quem é que te garante? É, porque o meu Deus, segundo a sua riqueza em glória, há de suprir cada um. Não está é, não, não em mim, o nosso combate é bom porque não está em nós, está nele. A vida cristã está nele, Ele é maior do que a enfermidade, Ele é maior do que a crise, Ele é maior do que o poder das tempestades. Para a igreja de Éfeso, Jesus se apresentava maior que a mornidão, para a igreja de Esmirna, Jesus se apresentava maior do que a perseguição, para a igreja de Pérgamo, Jesus se apresentava maior que a carne. Para Tiatira, Jesus se apresentava mais forte que a sedução do mundo. Para Sardes, Jesus se apresentava mais forte que a religiosidade e a tradição. Para Filadélfia, Jesus se apresentava mais forte do que qualquer instabilidade espiritual. Para Laodiceia, Jesus se apresentava maior que o orgulho. Jesus está sempre se apresentando para nós. Jesus não envia qualquer palavra para nós. Aliás, o verbo se fez carne e habitou entre nós, e nós vimos a palavra de Deus é Jesus. E quando você recebe a palavra de Deus, você está recebendo Jesus. Olha só o que, que diz, 1 João capítulo 4, verso 4, filhinhos. Vós sois de Deus, e tendes vencido os falsos profetas, porque maior é aquele que está em vós do que aquele que está no mundo. Vamos mudar de perspectiva para o combate. Vamos entrar no combate, porque às vezes a gente se estuda, aí o pessoal vai fazer um enem, estuda, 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 vai chegar para fazer o um enem, ainda se sente despreparado. Mas no combate da vida espiritual a gente tem que entrar com certeza. É não é aquela matéria que você domina, você chega, caramba, hoje eu vou fazer uma boa prova. Eu entendo a matéria. Quando a dúvida entra no nosso coração, aí entra a instabilidade. Mas quando a gente entra no combate espiritual, a gente não pode entrar com dúvida, a gente tem que entrar na certeza de que maior é aquele que está conosco do que aquele que está no mundo. Olha só, 1 João 12, 14: Filhinhos, eu vos escrevi porque conheceis o Pai. O apóstolo João já coloca na pessoa do Pai, porque vocês conhecem o Pai. Pais, eu vos escrevi porque conheceis aquele que existe desde o princípio. Jovens, eu vos escrevi porque sois fortes. A palavra jovens ali, nianiscos, é uma pessoa experimentada. O jovem ali não é uma pessoa, ah, tem ali uns 40 anos, mais ou menos. O que a João está escrevendo ali. Ele usa a palavra neaniscos, e neaniscos é uma pessoa madura, é uma pessoa experimentada. Você O que, que João estava falando? Vocês têm experimentado a palavra, vocês têm colocado a palavra em prova, vocês têm colocado a palavra em prática, então eu vos escrevi porque sois fortes. Daniel vai dizer: o povo que conhece o seu Deus, ele se torna forte, aleluia, e ativo. A nossa, a nossa atividade tem que estar na força que ele provê no relacionamento que nós temos com ele. Não é fazer qualquer coisa para Deus, é fazer com Deus. E quando nós fazemos com ele, nós vamos ganhando força, aleluia. Fortalecei-vos, Paulo diz, no Senhor e na força. No seu poder, jovens, eu vos escrevi porque sois fortes, e a palavra de Deus permanece em vós, e tendes vencido o maligno. João capítulo 8, verso 31, disse: Jesus falando aos judeus que haviam crido nele, não era qualquer judeu, Jesus estava falando com aqueles que haviam crido nele, se vocês permanecerem. Na minha palavra, e a minha palavra permanecer em vós, vocês serão verdadeiramente os meus discípulos, e conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. A gente vence permanecendo nele. Aí a gente lembra desse rapaz, Davi, enfrentando Golias. Você vê lá em Samuel que Davi não chama Golias de gigante nenhuma vez. Tem uma vez que Davi chama Golias de gigante. Ele usa uma palavra estratégica. A gente tem que saber verbalizar isso. Ele chama Golias de incircunciso. Incircunciso é aquele que não tem aliança. E Davi estava dizendo: rapaz, você está perdido, você não sabe você não tem aliança, eu tenho uma aliança, eu tenho aliança, e ele disse, eu vou contra ti, olha só, a atitude do crente, né Senhor, vai lá e fala, eu vou contra ti, Deus mandou Davi ir lá, Davi foi lá, Davi entendeu, Caramba, quando ele olha para Golias enfrentando, afrontando aquele povo, ele fala: Quem é esse cara, esse circunciso, afrontando o exército do Deus vivo? Ah, tem uma ira santa nele. É a busca com zelo. Ele fala: Isso não pode acontecer, não. E Davi se posiciona e diz: Eu vou contra ti, no nome do Senhor dos Exércitos. Aí você vê Saul tentando colocar a armadura dele. A armadura dos outros não cabe em você, não, gente. O relacionamento dos outros não cabe em você. Eu e você temos que ter o nosso próprio relacionamento com Deus. Ei, pode nos motivar, pode nos inspirar, mas é o nosso relacionamento com Deus. Ele não foi nem com a armadura, que ele já estava vendo o um negócio lá na frente. Ele foi e pegou cinco pedrinhas, e aliás, não foi uma qualquer rodadinha. Davi era treinado naquilo. Davi era treinado nas, na arte das fundas, então não foi qualquer coisa assim que ele, que ele vai fechar o olho e vai tentar, vai girar, vai girar. Davi sabia o que ele estava fazendo, mas mesmo sabendo o que ele estava fazendo, ele fala: Eu só posso vencer você se for no nome do Senhor dos exércitos. A expressão o Senhor dos exércitos, a palavra Senhor, ele usa a palavra Jeová, e Jeová, dos nomes de Deus, é o nome mais próximo de Deus, ele está falando, o meu Senhor não está lá nos céus, Elohim, Adonai, ele está aqui comigo, ele é Jeová, o Deus da aliança, o nome de Jeová, o nome Jeová, é o nome da aliança de Deus, tanto que você vê, Jeová Rafa, aquele que cura, Jeová Tzidken, a sua justiça, hã? É, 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 Jeová Shalom, a sua paz. Jeová Makadesh, quem é aquele que te santifica? Você vê o envolvimento de Deus com você, e ele clama: Jeová Sabaoth, o Senhor dos Exércitos. Então isso quer dizer que Deus não estava lá em cima, estratejando. Deus estava perto de Davi, e estava indo na frente de Davi. Quando ele fala a palavra Jeová, Sabaoth, Davi sabia, você vai perder. Não é porque eu sei usar a funda. Você vai perder, porque ele está indo aí contra você. Eu vou contra ti. Eu vou ser apenas um instrumento. Eu vou contra ti. No nome do Senhor dos exércitos. É assim que a gente tem que se ver. O gigante pode ser maior. Mas maior é aquele que está em mim e em você. É um combate de descanso. É um combate de certeza. Número 3 para terminar. Aleluia. Esse combate tem recompensa. Não acho que você vai sair sem recompensa, não. Hebreus capítulo 11, verso 6 diz que aquele que se aproxima de Deus, deve crer que Ele é, e que se torna galardoador dos que o buscam. Olha só, eu quero ler esses versos com você. Filipenses capítulo 3, verso 14. Prossigo para o alvo, para o prêmio. Eu comecei dizendo que Deus é bom. No final do seu combate, tem algo bom te esperando. Prossigo para o alvo, para o prêmio da soberana vocação de Deus em Cristo Jesus. Hebreus 11, 6. De fato, sem fé é impossível agradar a Deus, porquanto é necessário que aquele que se aproxima de Deus creia que Ele existe, ou creia que Ele é, e que se torna galardoador dos que o buscam. Ora! O que planta, 1 Coríntios, o que planta e o que rega são um. E cada um receberá o quê? O seu galardão segundo o seu próprio trabalho. Hebreus capítulo 10, não abandoneis, portanto, a vossa confiança, ela tem grande galardão. Com efeito, tendes necessidade de perseverança, para que, havendo feito a vontade de Deus, não é havendo feito qualquer coisa, havendo feito a vontade de Deus, alcanceis a promessa. Segunda João 1,8, ao vos para não perderdes aquilo que temos realizado com esforço, mas para receberdes completo galardão. E o último verso, Apocalipse, capítulo 22, verso 12: Diz eis que venho sem demora, e comigo está o galardão que eu tenho para retribuir a cada um. Segundo as suas Obras Seja aqui nessa terra Ou seja no mundo por vir Deus tem algo preparado Para esse teu bom combate O melhor de todos É o galardão eterno Que ele nos dá segundo as nossas Obras Mas eu posso dizer que quando você olha para Apocalipse, lá no finalzinho, a gente vê que o resumo da ópera é o seguinte: Nova Jerusalém desce, e Deus declara: Eu vou estar com eles. O desejo de Deus é estar conosco. A maior recompensa, a maior recompensa que eu e você podemos ter, nós já temos. É a presença de Deus. Quando houve a separação das tribos, e cada tribo ganha uma certa porção de terra. A tribo de Levi não ganha porção nenhuma. Você acha que eles ficaram chateadinhos? Deus disse para eles: "Eu serei a porção de vocês". Enquanto eles podem perder as terras, uh, fica pegado comigo, porque eu nunca vou deixar vocês escaparem na minha mão. Se nós pertencemos a Deus, nós estamos debaixo do seu cuidado. Nós estamos debaixo do cuidado de Deus. E ainda que a gente passe pela tribulação, tudo que nós precisamos ter é essa consciência de que Deus nos ama. Nós amamos a Deus. Ele é um Deus pessoal. Ele é um Deus bom. Ele é um Deus de verdade. Ele é um Deus que se importa. Ele é um Deus que tem uma estratégia para sua batalha. Ele é o Deus que tem um futuro certo para você, um destino certo para você. Obrigado, meu Rei. Combati o bom combate. Corri a carreira. Sobretudo, eu guardei a fé. Esse relacionamento que nós temos com Deus. De pé, por favor. Termine bem. Termine bem a sua jornada. Se prepare para terminar bem. Se prepare para terminar bem. vai fazendo o seu devocional com Deus, saiba que além de aproveitar dessa presença maravilhosa, Ele está preparando você. Que chega o dia mal. Você lembra daquela passagem que o vento ele vem tanto para casa que está sobre a areia quanto para que está sobre a rocha? O vento, a tempestade, bate. É nesse momento. A gente, tem que aprender a calar as vozes do inferno, calar as vozes do mundo e ouvir aquela voz interior, mesmo em meio à tempestade. Quanto mais você se lança nesse relacionamento, mais audível fica a voz de Deus, mesmo em meio às agitações do mundo. É possível, gente. É possível, é possível Senhor nós nós te honramos meu rei te agradecemos te valorizamos meu rei obrigado porque tu estás trabalhando em nós tu não desistes de nós Porque a tua palavra diz que ainda que o justo venha a cair sete vezes, sete vezes tu levantarás. Né? Porque ele se levanta não para repetir, ele se levanta para ser lançado nos teus braços em ti, meu rei, em ti, Jesus. Que onde pelo vale da sombra da morte, Tu estás comigo, porque a mim se apegou com amor, eu livrarei, polue a salvo, que conhece o meu nome. Obrigado, Senhor, por nos lembrar nesse domingo maravilhoso, da constância, da constância, Senhor. Do teu caráter para conosco, e daquilo que tu estás formando em nós, Senhor, para que nós, sendo teus filhos, Senhor, possamos mostrar ao mundo a constância de um relacionamento contigo, como nós ouvimos de manhã, não sermos crentes domingueiros, sabemos do propósito do domingo, sabemos do propósito, aliás. gente que aponta para para a igreja primitiva não, porque na igreja, na igreja primitiva se reuniam todos os dias gente. os credo. a gente fala de domingo pessoas a pessoa já reclama era todo dia tudo porque eu e você precisamos nos motivar no amor eu e você precisamos nos motivar no amor no amor aleluia Obrigado, meu Rei. Obrigado, Senhor, Tu estás em nós. E é teu prazer, Senhor, travasar através de nós para as outras pessoas. Obrigado por esse domingo. Obrigado, Senhor, porque nós combatemos o bom combate. É bom combate. O combate é bom. Nós podemos completar a nossa carreira e guardar a fé, nosso relacionamento contigo. Nós te louvamos e bendizemos o teu nome, no nome maravilhoso de Jesus, amém. Os nossos visitantes, a gente tem um espaço preparado para você. Pastor Gustavo e Cristina estão indo ali. Por favor, segue eles. A gente tem um cafezinho, tem ali algo preparado para você. É um espaço especial para você. Se você veio com esse visitante, leve eles lá. É um prazer a gente gastar isso. Obrigado. É um prazer a gente poder te conhecer um pouquinho mais. E você conhecer um pouquinho também mais, um pouquinho da academia da fé. Aleluia! Não deixa o combate da segunda-feira te puxar para baixo, não, gente. Sabia que tem combate esperando na segunda-feira? Jesus! Por que que eu fui assinar aquele canal do combate? Aleluia! Tem combate esperando amanhã. Mas o combate é bom. Porque é um combate de descanso. E é um combate que tem recompensa. Deus tem uma recompensa. Eu já estava pregando na igreja do meu primo. Espero terminar com essa. Aleluia. Às vezes os, os crentes saem com, uma, com as negócios. Não. Não queremos as mãos de Deus. Só queremos o seu coração. Você já parou para pensar que a mão é de Deus? O coração e a mão estão interligados. É a própria pessoa de vem de Deus é bom, gente. Vem de Deus é bom. É para mim, para você, é para suprir as suas necessidades. É para te valorizar, para que você saiba que Ele está com você todos os dias da sua vida. Aleluia. Se Ele está te dando, é porque veio do coração dele. Receba aquilo que está vindo de Deus Porque é de coração virei para duas pessoas Antes de sair, fala assim Recebe de Deus porque é de coração, aleluia